brabo aí. Daí pra mais. Você tá doido? É água demais. Pura bucha. Água é no maço. Ah, no mar também dá. Caraca, esse canto bom, isso aí deve ter peixe demais. Aham. Se você tiver uma isca boa mesmo, aí eu te falar pra vocês, você não vem tirar peixe aí não. Cara com uma isca boa aí, não vem tirar peixe aí não, velho. O problema é a correnteza. Ah, quando Mas você tem, mas viu? você puxa de volta. É. Olha lá, ó, paradinho lá. O galho lá parado pescando. A pior eu gosto de correnteza assim. Ele fica beirando as pedras. Se tiver disposição com o negócio aí, você vai ali e pega cascudo também, no meio das pedras ali, locado ali.